E aí, galera, beleza? Tô aqui para divulgar a minha apostila de arpejos, fraseados, dobrados, esses arranjos, né, nas músicas que o pessoal procura bastante, quer fazer. Então eu montei essa apostila agora. Eu já tinha ela agora atualizada, tá? Com mais de 1 hora de vídeo, tá? Todos os vídeos bem explicados em HD, ó. Arpejos diminutos, arpejos menores, arpejos de passagens de acorde, ó. Arpejos fraseados de preparações menores, fraseados seguidos de arpejo. Ó, são 15 vídeos, pessoal, para vocês estudarem, tá? E vou estar mostrando aqui um trechinho só para vocês verem. Ó. Então, eu dando exemplo para vocês como fazer eles, várias formas de acordes diminutos, arpejos de passagens de acordes, assim, ó, vamos ver, ó. Tranquilo? Então tem várias coisas para vocês estudarem. E também acompanha a parte teórica, assim, ó. Que é a parte que vocês vão acompanhar cada vídeo para vocês. Caso vocês tiverem dúvida no vídeo, vocês vêm e consultam a tablatura, tá? Tudo bem explicado, bastante coisa para vocês estudarem, tá? É bem legal. Então, quem gostar, entre em contato que eu passo os valores direitinho, pagamento, tá bom? Vai ter aí embaixo meu e-mail, meu Skype, meu Facebook, para todo mundo entrar em contato. Valeu, rapaziada!